A app não funciona. Pete, estás a ver isto? Espera aí, Miles. Eu ajudo. Vai ficar tudo bem. Sim, aqui está igual. Ei, Genki. Eu sei. As telecomunicações estão em baixo. O que acontece aos pedidos que estão a chegar? Ficam todos em fila, mas... Espera. Vou tentar uma alternativa. Despacha-te! Antes da app ir abaixo, vi um pedido de ajuda no cruzamento da Liberty com a Broadway. Vou já para lá. Confusão! Marco, o que é que te deu? Ali estão eles. Eu ajudo-te, agarra! Estás bem? Agora estou. Obrigado. Spider-Man, o chefe precisa de ajuda. Uma coisa certa. Spider-Man, tens um minuto? Recebi uma chamada da esquadra lá adiante, mas caiu. Temos de passar para preparar a triagem. Certo, chefe. Funcionou. Sr. Parker, preciso de ajuda a preparar para funcionar. Precisas do quê? De alguém no telhado do edifício na Worth e Lafayette. Qual é o plano? A rede de telecomunicações vai demorar horas a voltar, por isso... Temos de criar a nossa própria rede. É um grande trabalho. Há quanto tempo é que andas a planear isso? Bem, sonho com isso desde o 7º ano, mas planear... há uns 2-3 minutos. Deve haver um lançador algures por aqui. O que é isto tudo? Um estudo ambiental para uma startup nova. Lança sensores meteorológicos de grande altitude. E essa startup deixa-nos usar isto? Sim. Perguntei ao responsável. É muito simpático e parecia entusiasmado por ajudar o Spider-Man. Ok. Diz-me o que fazer. Os lança-teias têm uma impressora 3D incorporada, certo? Temos de construir uma coisa depressa. Já enviei os planos. Recebidos. Isto parece ser um drone. Não espiamos pessoas, Genki. Oh, não. Só aceita quem quer. Os nova-iorquinos mandam mensagens para a app, que são encaminhadas para estes drones, a que chamo Aparelho Motorizado de Intercomunicação Global. AMIG. Acabei de fazer um amigo. Sim! O Genki do 7º ano era tão querido. Ok, agora, como é que pomos isto a voar? Há muitos sinais concorrentes, por isso, o melhor é seguir o caminho que marquei no visor. Vai dar-nos um sinal mais claro. Deve estar funcional. Vou notificar os utilizadores. Os pedidos devem começar a chegar a qualquer momento. Ah, conseguimos! De volta ao trabalho. Pronto. Acaba de chegar uma denúncia. Recua! Pressa! Vamos! Temos muito...
está demasiado ocupada com a areia. Vamos limpar este sítio todo. Bora, carreguem! Está aqui! Esmaga-o! Roubar armas? Não vou deixar! Siga-me, plano! Para, larga! Quem é que decidiu ter uma carreira de tiro na cidade? Vou começar uma petição. Substituir todas as carreiras de tiro por algo melhor. Tipo um clube de elogios. Os elogios não fazem mal a ninguém e são de graça. Por exemplo, tens muito talento para levar socos. Bom trabalho. Ei, acho que tive uma boa ideia. Menos armas e mais elogios. Pois te tem, Spider-Man! Deixa-nos em paz! Ajudem-me a sair daqui! Era uma equipa grande. Aproveitam enquanto a cidade está coberta de areia. Gostava de saber o que é que deu ao Marco. Vêm mais a caminho. Vou dar-lhes as boas-vindas à Spidey. A atrapalhar. Sim, é um dos meus superpoderes. Pessoal, a minha app ainda não funciona. Ah, eu sei! Estou a tentar ser inovador. Dá-me um minuto. Já te ligo. Não, mas ficou zangado comigo. Às vezes o stress parece raiva. Continuo a procurar pessoas para ajudar. Agora, tu é que pareces zangado. Não estou zangado, Miles. Só concentrado. Isso é o que a minha mãe diz quando está zangada. Vá lá! Conheces-me há muito tempo. Quando é que já me viste zangado? Deixa-me pensar. Era uma pergunta retórica. Já sei. Aquela vez em que jogávamos um jogo de tabuleiro em tua casa e tu estavas sempre a perder. Não estava zangado contigo. Estava zangado com o universo. Ok, a app nova está a compilar. Já que estamos aqui, aproveitávamos para melhorá-la. Não é preciso ser nada elaborado, só precisamos das denúncias. Claro que sim. Enquanto o patch atualiza, devíamos ampliar a rede. Vamos falar com o Miles. Ali, ela não conseguia respirar. Miles, estás ocupado? Precisas do quê? Vai para o telhado desse edifício perto de ti. Ei, parecias estressado há bocado. Estás bem? Sim, tenho muito em que pensar. Além disso, tenho fome e a máquina da comida só tem aquelas bolachas básicas sem sal. Ah, pá, que treta! Hei de sobreviver. Olha, finalmente estou a fazer a atualização da app de que falei. Com uma ajuda dos meus amigos. É um trocadilho brilhante que ainda não faz sentido para ti. Mas vai fazer, não tarda nada.
Pronto, cheguei. Deve haver um lançador algures por aí. Não vejo nada que pareça um lançador. Talvez esteja debaixo da areia. Ok, estou a ver o lançador. E agora? Vais imprimir um amigo em 3D. Já percebi. AMIG. Deixa adivinhar. A aeronave motorizada independente do Genki? Quase, mas isso não importa. O que importa é que usa sinais correlacionados de espaço e tempo. Computação por via aérea? És um gênio, Genki. Oh, para. Marquei um caminho com a estabilidade de rede ideal. Se ficares nesse caminho, o sinal será mais forte. Ok. A rede local está ligada. Uma denúncia nova. Estou a ver. A caminho. O Spider-Man esteve na carreira de tiro. Temos de sair antes que chegue. Olá. Precisam de ajuda? As chaves, há um serralheiro ao cimo da rua. Estão todos para o mesmo carro, blindado? Parece-me um exagero. E se, em vez de roubar vocês, sei lá, tentassem ajudar a resgatar pessoas? Eu tenho qualquer coisa! Ele voltou! Prepara-se, Fredo! Estás a ajudar a Glória na pista. Ah, já conheces o Sr. Sumida? Não. O que é que falámos? O Spider-Man não te vai fazer entrar na faculdade. Vou conseguir, mãe. Prometo. Tenho de ir. Sai da frente! Já chega disto. Trago as armas grandes. Armas grandes? Matulão. Podia estar agora na aula de física, a decorar equações abstratas para situações hipotéticas. Spider-Man vai ao tapete. Acho que prefiro este tipo de física. Ele é nosso! Baixem-se! Caralho! Oh, vamos lá! Vocês não têm jeito para isto. Conheço um bom orientador profissional se precisarem de conselho. Vamos parar de conseguir gostar. Reza para que eu não saia daqui. Ok. Finalmente a app está atualizada. Abre-a lá.
Bom trabalho. Chegou um novo pedido. Yankee, bom trabalho com a app. Vai ajudar muita gente. Obrigado. Miles, vamos tratar destes últimos pedidos e voltar para a escola. Spider-Man! Ajuda-nos! Uma espécie de cristal furou a parede e rompeu uma conduta de gás! Um cristal? Vou investigar. Ainda estás aqui, Marco? Miles, é MJ. Como é que estás? Acho que estou a lutar contra o Sandman outra vez. Ele já fugiu? Não, estou na Rap. Ele está mesmo à minha frente. Mas tenho uma ideia. Espera, vou falar com o Zed. Ok, agora estou chateado. Já falei com os médicos. Há alguma espécie de cristal perto de ti? Sim. Ok. Os médicos dizem que a mente do Marco está destruída. Literalmente em pássaros. Estranho! E porquê é que estes tipos de areia me atacam? Provavelmente são partes do subconsciente dele a tentar proteger o que está no cristal. Mas ouve, se encontrares os pedaços todos, dizem que talvez seja possível reunificar-lhe a mente. Ser uma pessoa de areia parece complicado. Ok, Marco. O que o teu subconsciente queria proteger? No momento estava contigo. No seguinte, não estavas cá. Um cristal que fala. Ok. Parece que contei uma parte da memória do Marco. A MJ disse que havia mais cristais espalhados pela cidade. Tenho de estar atento. Olá! Queres tratar do último pedido? Parece que um VIP está preso numa limusina. É para já. Yankee, o Sr. Sumida ainda aí está? Sim, está com a Hayley. Ela está a tentar empatá-lo para te dar tempo. Boa! Espero que ele me diga como escrever a minha dissertação. Ainda não trataste disso? Sabes, já que eu entrei na universidade, posso ajudar-te? Não! Já fazes mais que o suficiente. E se me ajudasses a entrar na universidade, nunca mais te ias calar com isso. Sim, é verdade. Afastem-se dessa limusine! É o Aranhiço! Apanha-o! Não vais durar muito, Spider! Os paparazzi já são maus, mas paparazzi armados? Vocês são os piores, sabiam? Mas é nosso, Spider-Man! Porquê que não deixam os outros em paz? Cuidado! Deixa ver como está a pessoa na limusine.
Hospital? J. Jonah Jameson. Tenho de contar ao Spider-Man. Pronto, Sr. Jameson. Vamos levá-lo para o hospital. Spider-Man, tens de vir ver quem era o VIP na limusine. Tanto suspense, mata-me. É só selar uma boca de incêndio e vou já para aí. Sr. Jameson, é o Spider-Man. Está a ouvir-me? Estou a chegar. Pela esquerda. Olá, Spider-Man. Olha quem é. Ok. Onde é que... Spider-Man! Jonah, luz da minha vida. Estás bem? Ah, socorro! Fui raptado! O quê? Não, eu estou a ajudá-lo, meu. Alguém tira uma foto! Criminosos mascarados raptam um jornalista adorado! Há coisas que nunca mudam. Não trates mal os médicos. Eles raptaram-me! Eu não consenti! Eu não... ameaças! Estou rodeado de ameaças! Mas o J. Jonah Jameson não vai a lado nenhum, ouviram? Não vou a lado nenhum! Onde é que vou? Onde é que me levam? Senhor Parker, onde está? Diretora Evans, olá! Sim, sou eu, o Peter Parker. Eu peço desculpa. Houve uma emergência e eu prometo que vou já para aí. É bom que chegue em 10 segundos, senão... Oh, não! Liga... Oh. Ah! Não acredito que fiz isto. Onde está o Sr. Sumida? Ah, ele acabou de sair. Disse qualquer coisa sobre ir de férias? O quê? Isso é incrível, Hayley. Além disso, enquanto estavas fora, eu descobri que ganhei a bolsa Rand. A sério? Yeah. Meu, é uma bolsa completa. Um grande dia para todos. Pena ter perdido isso tudo. Opa, não consigo ver isto. Mas não consigo deixar de ver. Diretora Evans. Sim. Vejam só quem decidiu aparecer. Eu sei que isto parece horrível. Parece? E peço imensa desculpa. Não parece, é. Não, eu sei. E isto é completamente era a última coisa ridículo. Que eu queria que acontecesse e nunca mais vai acontecer. Já ouviu o suficiente. Não, eu quero mais desculpas. O seu trabalho é proteger os alunos e não abandoná-los. Está despedido. Meu, ser o Spider-Man e manter um emprego deve ser tão difícil. Mas de certeza que vais resolver isso. Olá. Lamento ter sido despedido.